A Orquestra de Cordas de Volta Redonda, regida por Sara e Gino, é formada por 56 jovens do projeto Volta Redonda Cidade da Música, que atende 4 mil estudantes da rede pública. O projeto foi criado em 1974 pelo maestro Nicolau Martins de Oliveira e conta com o apoio da FEVRE, Fundação Educacional de Volta Redonda, e da Secretaria Municipal de Educação. No concerto, os jovens músicos tiveram a oportunidade de tocar ao lado de grandes nomes da música erudita, como o violoncelista inglês David Till, criador do Rio International Cello Encounter. Além dele, outros músicos de renome, como o dinamarquês Kim Beck e o saxofonista argentino Blas Rivera, participaram da apresentação. Radicado há mais de 30 anos no Brasil, o violoncelista David Till falou um pouco sobre a história do Rio International Cello Encounter e ressaltou a importância do projeto Volta Redonda Cidade da Música. É maravilhoso fazer essa apresentação com os próprios músicos que a Sara e o Ronil estão treinando. Eu acho que o mais importante desse projeto é a continuança, a tradição que está criando nessa cidade, a tradição de música. Da músicos, é muito importante, especialmente hoje, o Dia dos Pais, que os próprios filhos podem dar um presente para os pais deles, tocando música para eles. A música é o presente mais bonito que tem, ele tem poderes de curar qualquer briga, a música realmente deixa todo mundo em paz. Então hoje foi um dia especial, vindo tanto cellista, tantos violoncelos tocando, tantos violinos tocando, todo mundo junto. Tem uma orquestra como isso, por exemplo, do Volta Redonda, é maravilhoso porque você tem uma sociedade, você tem onde você encontra com os amigos fazer música. Então você, às vezes, eu pergunto ao pianista, ele fala, puxa, eu não toco com ninguém, não. Mas não, violino, cello, contrabaixo, você sempre tocando com os amigos, viola com os amigos. E sempre é um momento muito especial fazer música junto. Fazer música é a coisa mais gostosa. Eu faço desde criança também. E eu acho que eu estou muito surpreso, é muito alegre que aqui em Volta Redonda tem uma prefeita que apoia muito esse projeto. Especialmente sabendo que o Nicolau me falou hoje de manhã, que ano que vem vamos voltar com muitas estrelas do International Cello Encounter, que no Rio já está lotando todas as salas, o pessoal tem que voltar, porque não tem lugar. Aqui você tem salas maravilhosas, grandes como isso, e a gente sabe que ano que vem vai abrir o próprio sede, a prefeitura está dando sede para o próprio projeto. Isso é muito importante, porque no sede você pode ter tranquilidade da aula. Hoje você vê, teve um samba no lado, tá? É complicado tentando fazer uma boa música. Então você vai ter aquele momento que você pode concentrar, estudar suas escalas, tocar música juntos. Eu acho que é muito importante isso ter um lugar próprio para aprender. Eu estou muito feliz porque eu, com certeza eu vou indicar muitos grandes músicos, como hoje Kim Bakkenitsen foi um dos grandes cellistas que vem de Dinamarca, solo Haydn maravilhosamente. Eu, Kim Back é conhecido na Europa como os grandes mestres. Então, gente, ano que vem, em vez de trazer um, vamos trazer vários. Eu vou, não sou cello, violino, também viola, maestros, para dar aula e fica aqui alguns dias hospedado com uma cidade maravilhosa que é adoro Volta Redonda, é uma cidade que eu tranquilamente pude vir morar um dia. Então é um lugar que eu acho que tem tudo para o futuro. Esse projeto tem que ir longe. O violoncelista Kim Beck ficou impressionado com os jovens músicos da Orquestra de Cordas e fez questão de enaltecer o trabalho de inclusão de crianças e adolescentes à música clássica. A pleasure and a privilege to be here to see the young people perform like this. It's like a confirmation of life, and there's so many. É um privilégio, é um prazer ver tanto junto, tantos jovens tocando junto. É se fosse uma confirmação da vida. Yeah, the music shows love and it gives the young people discipline in a very positive way. So to see them with that much discipline and pleasure in performing is great. A música dá tanto disciplina na vida, e para ver eles tocando com tanta disciplina, isso é maravilhoso ver isso acontecendo aqui. Para a regente Sara e Gino, a presença de grandes músicos internacionais é um grande incentivo para os jovens integrantes da orquestra.
é um processo que acontece desde quando eles entraram no projeto, com 7 anos, com 6 anos, lá no jardim de infância, depois no ensino fundamental. Eles começam a trabalhar com o instrumento, no caso, violoncelos, violinos, violas e contrabaixo. E esse, o que você me perguntou, eu digo o seguinte, que é mais um degrau. Eu digo que é mais um degrau, eles podem fazer uma aferição do trabalho deles, eles sabem que eles podem se juntar a um grande nome internacional e fazer música conjunta. Porque é essa a grande razão da música. Eu posso falar várias línguas, sentar do lado do chinês, sentar do lado do polonês, sentar do lado de um árabe, sentar do lado de um português, mas quando eu pego o meu instrumento, quando eu toco o meu instrumento, a música é uma linguagem universal, onde a gente não precisa falar. Então o que houve aqui foi um congraçamento, uma união dos povos. Uma troca também, não é só porque eles são grandes e renomados músicos, que eles não vão também aprender com a experiência de tocar com jovens músicos de Volta Redonda. Porque o jovem tem uma característica que, acho que, é lógico, a orquestra profissional é uma orquestra profissional, mas o jovem tem uma garra, né? Tem um brilho no olhar que encanta a qualquer adulto ou um grande violoncelista, um grande violinista. Eu acho que esse é a importância dessa parceria e desse intercâmbio entre o jovem e o profissional. Ao final da apresentação, o maestro Nicolau Martins de Oliveira se emocionou ao falar sobre o projeto Volta Redonda Cidade da Música. Ele lembrou que um dos objetivos é oportunizar para crianças e adolescentes a chance de desenvolver suas habilidades musicais. Eu não vejo, eu sonhei. Eu sonhei um dia que crianças como eu fui criança, sem oportunidade, sem com quem estudar ou não, sem condição financeira para chegar. E eu consegui vencer muitas barreiras e sonhei de dar essa oportunidade a todas as crianças que gostam, que querem, porque isso é um trabalho, isso é uma dedicação. Então, isso foi um sonho. Mas ainda vem mais, o sonho ainda não terminou. Tem muito mais coisa para se fazer, se deixarem a gente fazer e derem o recurso devido. Como o David falou, vocês já estão convidados para a edição do ano que vem, para a 20ª edição do Rio International Cello Encounter. E 40 anos de projeto Cidade da Música, então vai vir para coroar os 40 anos do projeto. Então. São 40 anos do projeto Cidade da Música e 20 do 10º do International Cello Encounter. Então eu estava falando com ele antes do concurso, se nós já estivermos na nova sede, equipado devidamente com todas aquilo que a gente for preciso, nós não vamos ter um dia, nós vamos ter uma semana de Cello Encounter em Volta Redonda. E porque aí nós teremos sede, teremos espaço para fazer, começando num domingo, ter a semana inteira e terminar no outro domingo.